Marquinhos. Você tá doido, gente. Marquinhos. Não, agora não. Olha isso aqui. É gel, Marquinhos. Pegou. Pegou, pai? Sobe, tá tudo aí no pé, ó. Oh. Sobe desse cara. Eita, tilápia. Tilápia. E boa. Opa, turma, desculpa. Desculpa incomodar vocês um pouquinho no vídeo que vocês vão ver agora do peixe frito, de uma boa pescaria de tilápia. Mas é para uma boa causa. O que, que vamos fazer aqui agora? Turma, quero apresentar para vocês e quero dar notícia para vocês que finalmente conseguimos. Vamos enviar uma coisa para todo o Brasil para vocês usar também. Chega primeiro na Caiaqueiro, meu parceiro. Massa Marcos Mendes Pescarias tradicional e a maracujá. Só não pode comer, meu parceiro. Então essa aqui é para pegar as gigantes, as branconas, as tilápias gigantesca da sua região. Agora está disponível no site www.caiaqueiro.com.br e o link está na descrição, está lá na bio do meu amigo Marcos Mendes. É só você clicar. Todos os acessórios que ele utiliza nas pescarias vai estar disponível lá. Variamato, molinete DU, linha sufix, anzol, chumbada, o que ele usa vai estar disponível. A camisa da sorte e o principal para você que quer pegar tilápia gigante, meu parceiro. Ó, eu vou falar para vocês. Sendo bem sincero, eu ainda não utilizei porque acabou de chegar. Mas nesse final de semana eu vou estar utilizando e vou estar postando em breve no nosso canal também no YouTube sobre essa maravilha, que tem uma liga top, eu já sei, que tem um cheiro fantástico, eu já sei, e que pega peixe grande, eu também já sei, porque o Marquinho está representando. Cheirosa demais, cheirosa demais. Turma, deixa eu falar para vocês, hein? Ó, tá disponível aqui naquela aquilo. E vamos lá, perguntas, Tom. Chega para cá, meu parceiro. O povo já... Faz o contrário. Nós tá aqui na loja, ó. A loja já fechou, né, meu parceiro? Rapaz, não tem dia, não tem hora. Já é mais de 8 horas. O Marquinhos é doido, mas eu também tô nessa doidura dele. Turma, é o seguinte, ó. O que, que é o esquema aqui? Deixa eu explicar para vocês algumas dúvidas antes de vocês ir pro vídeo aí. Massa Marcos Mendes Pescarias. Marcos, serve só pra tilápia? Não, turma. Serve pra tambaqui também. Pesqueiro? Tá? Isso, a tradicional, tá bom? Isso massa mesmo. Marcos Mendes, essa aqui, pega outros peixes? Pega, mas ela é exclusivamente para diferença da massa de maracujá e massa tradicional. Massa tradicional, massa tradicional. Sim. E massa de maracujá, é mais adocicada. Bora, eu senti o cheiro dela. Você viu o cheirinho? Não, o cheiro que é forte? Top, top, top. E lembrando, amigos, usamos ingredientes puros, tá bom? Não usamos nada de... trigo, nada dessas coisas não. Pode utilizar no pesqueiro tranquilo. Para você que tem um pesqueiro futuramente querer colocar para os seus turistas poder utilizar, pode entrar em contato com a Caiaqueiro que a gente vai disponibilizar para você em grande escala, valor de atacado, desconto especial para todo mundo do Brasil aí. É uma massa feita realmente pescador para pescador. Não tem nenhum tipo de feromônio que vai fazer mal para os seus peixes. Pode ser utilizada para pescaria, tanto em pesqueiro, no lago, no rio, você vai procurar na Caiaqueiro, meu parceiro. Isso aí. E outra coisa, amigo, lembrando, aí eu vi essa massa em outro lugar. Amigos, não tem nossa massinha em nenhum outro lugar disponível. Somente na Caiaqueiro, viu? Chama no 12. Somente. E no site www.caiaqueiro. Mas pra ficar melhor, vamos fazer o seguinte, facilitar a vida dos nossos amigos inscritos. Vai no primeiro comentário fixado ou na descrição do vídeo, que vai estar lá o link e também com o nosso cupom também de desconto pra turma. É isso mesmo. Não é? O cupom de desconto Marcos Mendes Pescaria, se você entrar no site caiaqueiro.com.br e for lá clicar link, cupom de desconto Marcos Mendes, você vai ter preço especial e desconto fantástico lá. Vamos lá? Falamos da massinha? Bora. Disponível? Disponível. Disponível. Chama aqui. Isso. Precisa fazer a pescaria top de vocês. Lembrando, se pegar, marca a gente. Vocês sabem aonde, que eu não posso falar. Isso mesmo. O arroba Marcos Mendes e arroba Caiaqueiro. Tá. Vamos lá mostrar o que tem aqui pra turma? Bora. Mostra aqui, ó. Muita gente me procurando, Tom. Isso aqui, ó. Tem no site, Tom? Tem no site, caiaqueiro.com.br. Varas e Yamato. Tem a verdinha, 2,10, 2,15, 1,50. Tem a rosinha também, que a sogra gosta de usar. Tem as pequenininhas pra piau, piapara, que a temporada já vai começar. É aquela que não quebra, meu parceiro. Chama no 12. Tem as laranjas. Tem a laranja e tem a galera... tem um lançamento, né? Tem um lançamento. A galera que gosta de pingadinha. Olha isso aqui, Marquinhos. Nossa, 100% carbono. Isso que não tinha... Nossa. Olha o acabamento. Ah, essa aqui é aquela que realmente... Meu parceiro velhinho, Ronivan. Olha isso aqui, Marquinhos. Você tá doido, gente. Marquinhos, agora não. Olha isso aqui. É gel, Marquinhos. É gel. É gel. Nossa. No 12. Nossa, toma essa aqui. Eu gostei, hein? Faz aqui, ó. Faz a dancinha da Yamato, ó. Pegou peixe, faz a dancinha. Meu Deus. E então, esse aqui? Isso é 100% carbono, hein, Marquinhos? Esse aqui, o tilápia, é bom, hein? Nossa.
Falha não. Essa é carretilha? 100% carretilha. Olha a quantidade de passador para distribuir. Senhora. Vou vir cá. Motor. Gente, deixa eu falar para vocês. Tira uma dúvida minha aqui. Ah, fala comigo. Essa semana agora eu vou vir cá renovar minha tralha, viu? De antemão. Vou vir cá renovar minha tralha. Tá sumido, hein? Pois é, não. Agora eu vou vir cá renovar minha tralha, porque minha, agora é pescaria de tilápia. Certo? Tucunaré. Ó, oh, se o bichão acabar. Ô, oh, esse que você vai pescar toda semana, não me chama. É, o cara só anda com os top, né? A gente não, é porque eu gosto de pescar tucunaré e no tucunaré ele toma taca. Na Piapara ele ganhou de mim, mas no tucunaré ele nem aceita o convite. Bora, bora, vamos, véi. Vamos arrumar uma quentinha assim. Vou na tilápia. Vai? Você, que dia? Vamos, o dia você quiser, ué. Vida boa desse cara aqui, viu, gente? Tá com. Tá com a sombra. É, você sabe quanto é que eu trabalho, né? Cara... Todo mundo vê só as pingas, ninguém vê os boletos. Ninguém vê os tomos, ninguém me vê que eu fico mais no meio do mato que em casa. Verdade. Passei 7 horas editando um vídeo, você acha que é brincadeira, Vi? É, pô, fala assim, ah, você só fica na Amazônia. É, mas pra mim, pra Amazônia, eu trabalho 300 dias, né? Pra ficar, né? 60 lá. Né? 300. Meu, vou falar pra vocês, gente. Todo mundo só vê as pingas, o povo toma. Ninguém vê os tomos, né? O Tom falou certo mesmo. É verdade. Lembrando, pra você que ia comprar todos os materiais que o Marquinho usa, vamos finalizar, porque senão vai ficar longo, o pessoal quer ver tilápia. É mesmo, quer ver pescaria. Lembrando que, se você quer comprar o material do Marcos Mendes, www.caiaqueiro.com.br. Desconto especial, é só você colocar cupom Marcos Mendes Pescarias, o seu preço vai ser diferenciado. Variamato, molinete DU, chumbada mais barata do Brasil, a massinha de pegar gigantes já está disponível lá, então não perde tempo não, é só clicar e comprar. Porque você sabe, de pescador para pescador, é na Caiaqueiro. Meu parceiro. Tamo junto, garoto. Então vai pro vídeo, turma, vai lá, vamos fazer preparar um peixe frito agora, bora pescar. Tchau, obrigado. CD? Tilapinha? Olha lá. Ah. Olha lá, as mãos do barranco de. Ai, ai. Então aí, tira aí, pai. Ô, Mandinho tá puxando igual tilápia. Mandinho tá tirando igual tilápia. Tá puxando igual tilápia. Tá pediado aí, Lucas. Ah, mais um Mandizinho, gente. Ah, escapuliu. Escapuliu. CD nada. CD não, filho, tilápia. Pai, CD não escapou assim não, pai. Pegou, pai? Claro. Pegou. Ai, com essa colinha. Top demais, né? Nossa, que lindão, hein? Oi, esse chuva, tô com na área tem um tempão aqui. O na área tá com fiote. Tá. Não, deixa eu mostrar aí primeiro, senhor. Você perde o fiote. Eu mostrei ele aqui, ó. Ai. Vai me pegar mais? Pega mais ele de novo. Você animou? Deu até uma suspirada. Turma, é o seguinte. Já é quase meio-dia, vamos subir lá em cima, lá agora no rancho. Vamos subir lá em cima. Pra vocês verem. Vamos subir lá pra cima. Não dá pra falar do jeito. Vamos subir no rancho. Vamos subir lá no rancho e vamos preparar o nosso almoço, preparar um peixe frito agora. Depois do almoço voltar pra pescar mais, né, turma? Pra tentar. Se ao caso o tempo não virar pra chuva, né? Porque tá meio limpo, ó, de cá, ó. Tá vendo? Mas daqui, ó, já tá começando a querer nublar tudo. E eu vou voltar depois do almoço tentar mais, que eu tenho que pegar uns peixes, né? Saiu duas tilápias até agora.
um piauzão, uns mandi, CD, são uns peixinhos. O negócio não é que é tilápia, né, amigo? Tilápia não é, pode fritar. Ó, eu acho, não sei, aí não sei se tem um peixe estranho. Pô, esses ventos confundem muita gente. Você tá doido. Tá gordo. Só beliscando. O que será, hein? Tilápia. Tilápia? É. Só beliscando. Ó, oh, tilápia. Tilapinha. Olha aqui, rapaz. Olha o tamanho da tilápia. Ah, eu falando pra você, filho. Você é muito veaca, moço. Aí, turma. Mais uma tilapinha, parceiro. É tilápia. Não importa que tamanho, não. É tilápia, é tilápia. Bem aqui no pezinho, ó. Ajuda, pai. Cadê a tilápia, pai? Tomei uma prega. Tomei uma pregada na mão agora, fi. Olha aqui. Melado desceu mesmo aí, o melado. Aí. A tilapinha, eu vou falar pra vocês. Isso aqui não é das Nunilas, que é a tal da Rendalli. Ela te lá pra rendalha, ó. Ripia! Olha aí o que ela fez. Ripia, bicho doido. Não importa mais não, turma. É tilápia, é peixe. Tá aí. Que isso? Assustando aqui, menino. Agora vamos almoçar agora mais não. Pra agora esperar um pouquinho. Aí, ó. Cadê? Aí, manda o braço. Calma aí, eu não vou mexer com isso não. Vai. Ele já vai guardar. Não guarda. Vai. Não guarda, pi. Só belisca. Falando. Oi, é tilápia, hein? É, eu tô falando. E é tilápia, meu parceiro. Só belisca. Tá tudo aí no pé, ó. Tá. Fala, oh! Glória, senhor. Boa, hein? Cadê o jacá? Não é pra você, não? Eu acho que não, né? É boa? Ou é piau, né? É tilápia? Tilapinha. É bom, não. Aí, essa encostou aqui, ó. Aí, ó. Aí, neném do papai. Esse aqui é do. Aí, maiorzinho, ó. Na minhoca. Aí eu sou o cara. Né? Eu falando. Aí, ripi. Ripi. Olha, perdi aqui, pai. Vai, lobisomem. Perdi. Ah, ripi. Ripi. Nossa, meu buco. Torar ela. Bora. Rapaz, a chave encostou agora, turma. Eu não tô nem vendo puxar. Ó. Ó. Viu, pai? Como é que é? Ah, sou. Pegou minha linha. Boa, hein? Tilapinha boa. Peraí, deixa eu enrolar aqui. Ah, tilapinha, hein? O que é que tá passando raiva aqui? Sei Deus. Aí judiou de nós, hein? Eu tô animado aqui, turma, achando que era tilapia ou CD. Ah, mas nessa velocidade aqui tem que ser mesmo, né? Aí. Cadê lá, ó? Tô jogando. O jogador está puxando, né? Elas passam para as minhocas agora. Ó, tá puxando, seu. Vamos de dica, amigo. Dica. Não quer demais. Colocou a minhoquinha, ó. Coloca a minhoca aqui, economizando que ela tá sem minhoca. Coloca a massinha, ó. Essa aqui é de maracujá. Coloca a massinha. Cobrindo o anzol. Por quê? O cheiro da massa atrai a tilápia. A tilápia chegou, viu a minhoca, filho? Ela vai mesmo. Ou se ela for na... Tem vez que ela não vai na minhoca, vai na massa.
É bom estar com os dois sempre. Vamos um pouquinho para frente, ver se eu pego o tilápia lá na frente ali, ó. É, turma, mudança de plano aqui um pouquinho aqui. Vamos gravar do celular, porque minha bateria descarregou da minha GoPro. Nós está aqui, não tem como subir lá para cima. Aí. Ah, meu pai, agora dá para ver até a cara do velho. Olha lá, Adriano, não tá, ó. Olha lá. É que volta aqui. Aí, ó. Vambora. Vamos ver se tá perto lá, porque é um filmado celular. É, meu pai pegou um aqui, turma. É, porque pega, menino. Não brinca, não. Eita, tilápia. Tilápia? E boa. Ó. Ô! Caroço de manga chupada. Olha aí. Tilápia. Aí, turma, faz uma tilapinha aqui. É. Gente, não tá dando pra pegar fisgado, igual eu falei pra vocês. O molinete. Minha câmera que parou. Rotei, ó. Caroço de manga. Tá, obrigado. Bom frio. Igual eu falei pra vocês aí, turma. O celular que descarregou, que tá gravando aqui de. Mesmo. Mas aí a tilápia, depois você sair, e a pimentaria aqui, vou lá pra você, mesmo sem fisgada, mas vamos pegar. Vamos filmar aqui, vou mostrar pra todos. Os celularzinho daqui é marcado aqui, não é ruim não, achei que os celularzinho era comigo na imagem. Pelo jeito aqui, não é ruim não, hein, pai? Olha pra você ver, ó. Não. Bom demais. É isso aí, então vamos continuar pescando aqui, mesmo sem, pegar as fisgadas. Vamos... Eu tô no afumo. Você pegou ela aqui, gente, também? Por cima d'água, mas por cima? É, aí, ó. Olha só que interessante. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa bem interessante aqui. Meu pai, eu tava pescando com a isca lá no fundo. Eu desci a câmera lá, eu reparei que o fundo tá muito sujo. E o que meu pai tá fazendo? Quica a chumbada no chão, que tá pescando com chumbada. Quica a chumbada, bate no chão e dá uma enroladinha de dois palmos, fica mais ou menos assim uns 20 centímetros do fundo. É onde a tilápia tá puxando. Tem lógica? Cada pescaria é uma pescaria mesmo, né? Cada dia é um aprendizado. Ele não, nunca sabe nada. Não, quer ver? Vamos vocês verem. Não. Mostra aí, pai, aqui é o esquema. Só porque tá filmando agora, não... não... Esperar. Isso que dá seco. Esticar, ó, ah, errou, 1-0 pra ela, seu povo. É. Esse totó é bom mesmo. Deixa eu pescar aqui, durma. Eu... É, tu mais um. Vem, CD, vem. CD ou te lá, pai? CD, rapaz. Um ralo ainda pra ter achado. Aí, esse peixe é bom, bonito, mostra ele aí. Aí, que peixe bom, é bonito. Olha aí, coisa linda. Ih, machucou o peixe aí, ó. Agora eu vou ter que comer. Eu comi. Agora é soltar o trem, moço. É, gente, meu pai ataca novamente, o homem do CD. É igual carioca, homem do xadrez. Homem do xadrez. Deixa lá a pinha aqui até agora. Nada, ai, parou. Ela pegou umas boas já. E solta o peixe mais na raia. Ele é mano 51, rapaz. Turma, antes de nós ir, vamos lá pro o rancho fazer o peixe frito agora. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. Olha onde com bem te vi fez um ninho. Olha aqui. Olha, vou mostrar pra vocês ele aqui.
Tá ventando muito. Aí, não dá pra pegar não, hein? Cadê o anzol? Ai, cadê o anzol? Tem anzol mais não. Foi embora, segura aqui, Brasilar. Olha aqui, turma. Olha o que tem aqui dentro. Você tá vendo? Não dá pra ver direito. Esse é fiote de 20 vida, pai. Ah, agora deu, agora deu certo. Ficou bom, pai. Vou mostrar pra turma, pras crianças também, gente, ó. Que legal. Falta dois ovinhos, Clodinho. Top, hein, Vi? Bora lá pro rancho fazer peixe frito? Rancho fundo. Bora. É, turma, voltamos pra câmera. Trouxe a câmera, queimei, rapaz. Peguei minha câmera e botei a bateria nela agora. Agora sim, hein? Ai, amor. Tive que gravar de celular hoje. Ah, é, tá na bolsa, no carro. Vamos preparar o peixe frito? Peixe frito? Vocês querem ir embora já? Não, oi? Embora? Peixe, um arroz. Ah, peixinho, um arroz, né? Minha barriguinha tá roncando. Tá gravado, hein? Não, tá aberto, amor. Eu acho que... Ué, por quê? Então vamos preparar um peixe frito aqui, turma. Já vou mostrar os peixes pra vocês, tá bom? Dessa pescaria. Vamos preparar um almoço. Depois nós vamos ver se nós vamos pescar ou não. Tá bom? Bem provável, vamos dar uma pescadinha no final da tarde. E estão acompanhando aí, bora pro almoço, né? Limpar os peixes. Quem quer prática limpar peixe aqui, ó? Tá pra frente. Eu só pego, hoje eu só peguei e vai limpar. Obrigado. Vambora. Pois é, turma, pescaria, ó. Foi até boa de tilápia. Olha aí pra vocês verem. Aí mais um pequenininho ali. Vamos limpar essas aqui agora e preparar um peixe frito. Olha aí, beleza. Cacau, por favor. Pois é, turma. Hoje vamos fazer o seguinte. Essas pequenas aqui nós vamos fazer um filé. Nós íamos fritar elas inteiras, só que nós não trouxe o disco. O que vamos fazer? Vamos fazer o filé dela. Por quê? Porque o Theozinho ama o peixe frito e ele vai querer comer tilápia. Né, Adriana? Agora vai fritar, aí como essa aqui é pequena demais, tem alguns espinhos, né? Os ossos dela é menor. E acaba que é perigoso dele engasgar. Então vamos fazer filé, tá bom? Segredo não, turma. Vou mostrar pra vocês. Vamos escamar. Vamos escamar ela. Escamar tudo. Escama. Do outro lado. Aí, ó, descamou a tilápia. Não precisa nem limpar ela aqui. Vocês vêm aqui, ó. Ó, dá um corte aqui, ó. Dá outro corte aqui, tá vendo? Vem aqui, ó. Espero que essa faquinha aqui até que tá ruim não, Adriana. Até que ela não tá ruim não. Só um pouquinho. Pra fazer filé. Tá todo o peixe, papai. Isso. Vou fazer o filézinho pra você comer. É? Você gosta de peixe frito? Eu vou comer ele todinho. Vai comer tudo? Vou comer tudo. Aí, turma, você vai comer tudo, meu filho? Uhum. Vocês acham que ele gosta, turma? Você gosta de peixe, Théo? Gosto. Eu vou fazer ele vai fritar e ele vai comer. É mesmo? Você gosta muito de peixe frito ou pouco? E vaca? Vaca. Vaca? Eu gosto de chão.
E peixe. Peixe? Bom, né? Eu vou comer tudo ele. Vou comer tudo ele. Vou comer tudo. Vou comer tudo. Você gosta dele? Eu gosto muito. Muito assim ele come. Ó, com manga. O peixe come. Foi. E cai. Tu falou que tem? Ó, sangue. É sangue? Tá vendo? Um filé. Nossa. Filézinho. Cortou no peito, cara. E agora que isso que dá certo, melhor, ó. Ó. Só o filé, tá vendo? Gente, desperdiça muito peixe, ó. Tá vendo? Dá pra ver do outro lado, ó. Tá vendo? Tudo, só tem osso aqui, espinho. Desperdiça? Sim. Não sei, hipócrita, de falar que não. Desperdiça. Eu prefiro fazer sem seu filé. Cortar, né, as postas, né, André? Fritar. Uhum. Mas devido ao Tel-Tel, que eu não vou deixar ele com fome aqui hoje, né, turma? Valeu! Eu vou fazer o filé de todas aqui. Ó, acabar que eu mostro pra vocês. Tá vendo? Gente, essa partezinha ver aqui, amigão, tem umas espinhas também. Tá vendo? Tem que tirar também, ó. Bem importante. Ó, já... Ei. Ó, já saiu o tira-gosto. Olha só. Beleza. Esse negocinho é muito bom. Esse aqui. Tá bom, steak, né? Tá bom, né? Ó. Agora vai terminar aqui, temperar e fritar. Ó. Cadê teu? Menino. Ô, oh, meu Deus. De novo. Tudo bem. Olha o que que tem, ó. Vem cá, deixa eu ver. Olha. O que que eu tô fazendo? O que você acha? Se tiver aqui, tá fazendo, você ganha um doce. O que você tá fazendo, Théo? Bora lá, turma. Ó, momento de chuar. Só um filé. Tá mais cacarão? Tá bom. Tá muito frio. Aí, esperar mais um pouquinho. Já vamos almoçar, pra nós ser o pé na estrada, né, André? É. Mas foi bom aqui, foi top, mas foi na hora de ir embora. O steakinho ainda, rapaz, o que é bom, hein? Faz mal, gente, com o tchão. É, faz mal. Não é bom, não, viu? Como o peixe frito que é melhor. É. Aí, turma, os filézinhos. Ó. Olha só. Tem mais fazendo aqui, ó. Mas por hoje. Por hoje é só, né, turma? Chega, tá bom por hoje. Gravamos aí esses dias aqui. Vamos voltar lá agora, lá no senhorzinho. Lá no seu Luiz. Pra quem acompanha a gente aí, que pegando tilapa de 7kg, 8kg lá. Vou lá ver se eu consigo pegar umas, vi umas lá de... Eu não sei, a gente não pegou pra saber, né? Mas deve que eu acho que dá quase uns 10kg ou mais. Eu vou lá ver se eu pego. Não sei se eu vou conseguir tirar elas, mas eu vou tentar elas lá. Tá bom? Então no próximo vídeo, pescaria no seu Luiz, lá na nossa serva que a gente tá fazendo. Então aguardo vocês pra esse vídeo que lá é show, hein? Aqui também é muito bom, amigos. Aqui o negócio é que começou a temporada agora. Mas aqui eu já tirei tilapa gigante aqui nesse lugar também. Em breve vocês vão poder ver aqui, a gente pescando aqui, tirando a tilapa naquele tabladinho. Tá bom?
Então, vamos voltar no seu Luiz e depois vamos voltar aqui de novo, porque agora é Piracema, a gente vai ficar nesse lugar. Ou é aqui em Cascalho Rico, no seu Luiz, Recanto do Sossego. E por aí, né, André? Tô lá. Nós pra todo lado. Vamos pra hora. Tchau, obrigado. Deixa o like, compartilha com os amigos. Aquele grande abraço. Fique todo mundo com Deus e fui! Bora pra casa, bora descansar. Ou melhor, vamos editar vídeo. Tchau.